Fala aí, galerinha! Fala aí, galerinha! Aqui fala aqui, eu, Kotaro Hitokiri! E vim trazer pra vocês Tartaruga Ninja! Esse novo jogo que acabou de lançar aí, tá em português. Não tem muitas coisas aqui, mas eu vou estar rodando em 4K. A gente tem modo arcade, que é o modo clássico, né, que é por vidas ilimitadas, né, que é mais desafiador, o estilo de verão, e temos o história. Vamos no história. Suave na nave, moderado, casca grossa. Casca grossa, pode ser. Beleza, instruções. Oh, voadora. Olha, combos novos, hein? E esse jogo, ele é do clássico, aquele, o primeiro Tartaruga Ninja, né, de Super Nintendo. Eles refizeram ele, né, de uma forma diferente. Tá acrescentando mais coisa. Olha que da hora. Tá, corrida. Combos. Invasão. Recuperação rápida no ar. Animaliado. Ah, que da hora. Mestre Sprinto. Select your hero. Vamos lá, a gente pode jogar com 5 pessoas, 3 pessoas, tá bom. Tá, o que a gente tem aqui? Rafael, Donatello, Híbrio, Sprinter, Mestre, foda, Leonardo, Michelangelo. Eu gostava de jogar bastante, era com Leonardo. Era bem da hora. Ele era o mais sério também, né? Tá, vamos com... Donatello também era da hora. Tá, vamos com... Com de cada. We'll be right back.
Job breaking news. E vamos lá. Esse é um clássico, né, galerinha? Então, quem nunca jogou não teve uma infância muito boa, né? Vamos ver aqui. Movimentos novos. Eu quero ver os comandos aqui. Se tá tudo belezinha. Tá o mesmo comando que era de fliperama e de Super Nintendo. Claro que eles acrescentaram bastante coisa, né? O gráfico tá muito da hora. Eles deixaram do jeito clássico, né? Em pixel, né? A gente pode combar, pelo que eu vi. Então, esse jogo é bom para jogar com os amigos, tá? Ou com os filhos, né? Também. Muito de boa. Ou com os primos. E por aí vai, né? Com os integrantes da família aí. Bom, é um jogo que... é um jogo que eu posso dizer que não tem muito que assim falar em questão de história, porque todo mundo, eu acho que todo mundo conhece Tartaruga Ninja, né? O clássico dos anos 90 aí. Época que a televisão era boa, galerinha. É, casca grossa é... esbate mesmo, hein? Eu tô achando interessante a IA também. Que a IA parece estar bem melhor do que era nos antigos. Esse combo aqui é da hora, hein? Isso lembra também muito os clássicos como Cadillac Dinossauro, Final Fight, alguns de fliperama também, lembra muito. Mas os Tartaruga Ninjas também influenciou vários outros jogos, né? Igual Ninja Commando. Olha! Lógico, pizza é pizza. É essa, tá? Defesa é essa, meu jovem? Olha, que o cara não solta a defesa, não? Eu queria pegar um cara. Bom que se a gente morrer, a gente vai com outro personagem. Dá pra destruir o cenário também. Muita nostalgia. Ah, eu ia selecionar o herói. Wesley. Wesley King.
Nossa, volta lá do início. Eita, então vamos com outro herói, né? Beleza, temos um meta. Aqui tem pra buscar jogador. Trocar de tartaruga. Dojo. Tá, o que a gente tem mais? Episódio 1. Esse aqui pra convidar outra pessoa. Eu quero ver uma coisa. Tá, a gente tem as conquistas. Tá, esse aqui nós vimos. Instruções aqui pra ver as habilidades mesmo. É, eu achei que tinha um multiplayer aqui, mas vai ser multiplayer local, né? Ou buscar alguém online. Níveis de poder. Tá, vamos com Michelangelo. Job breaking news. Let's rumble, dude. É, os combos mudam, então. Da hora. Ah, agora que eu vi que tem desafio ali. Nossa, galerinha. Isso aqui a gente jogando de dois. Ou de três pessoas fazendo. Não, até que de dupla. Fazer uns combos juntos deve ser muito massa. Oi. Esse aqui é bom pra combar, viu? A corridinha dele é muito engraçada. Calma que eu vou fazer o super. Nossa. Só no chefe. Nossa. Esse Rock aí tá bom demais. Ele é muito tirado, cara. Tô me sentindo velho jogando isso aqui, galerinha. Bem velho. Tá no pro alto. Ah, ele tem ataque segurando. Beleza. É, só uma vez só que dá, né? Tá, beleza. Lembrando aí, galerinha, todo jogo que é... é, lembrando aí, galerinha, que todo jogo que eu trago aqui, galerinha, é comprado, tá? Então, eu não ganho jogos igual esses grandes canais aí que ganha jogos toda hora. Então,
E sempre dou preferência a jogos indies, né? Jogos assim, nesse estilo, mais diferentão. E eu acho que tem uma pegada bem da hora que merece ter uma divulgação legal, né? Somente aqui no Brasil, que são bem poucas essas divulgações. Às vezes eu consigo fazer um... eu não sei se dava pra pegar aquela carne ali. Eu vou falar pra vocês, galerinha. Moderado tá basicamente a mesma coisa do que casca grossa, tá? Não tá facinho, facinho assim não. Ah, descobriu seu macete. Tá, o que, que a gente tem aqui? É derrotar 15 soldados com pé, finalizando combos, desafios, né? Derrote 4 soldados, usando armadilha, termina a fase sem dano. É, não vai ser fácil não, hein? E tem dois segredos ali, né? Eu tô jogando esse jogo. É a versão completa, tá, galerinha? Então, o jogo acabou de lançar. Tá, então os servidores ainda não tá muito assim, muito bom, mas vai melhorar. Eu acho que vai melhorar bem, bem, bem. É que eu tô lançando bem no dia do lançamento mesmo. Acho que aqui lançou duas da manhã e eu já tô gravando. Esses combozinhos aí, galerinha, ele já faz automático, tá? Tipo, por exemplo, ele vai batendo aqui, mas agora pra rodopiar ali e tudo ali, vocês têm que fazer a sequência. Vamos sentir a nossa especial. Pizza é foda, né, galera? Os amantes de pizza. A gente já ficava com fome de comer pizza só de ver as tartarugas ninja. Foi bom. Pera aí. Ó, agora ficou nervoso, hein? Eu tô percebendo uma coisa, quando... algum... ah, traíra, você tá usando um... é, os ajudantes atrapalham muito demais, né? Que isso, cara? O cara, ele sai dos combos? Isso é que é a pegada da Chun-Li, hein? Do Street Fighter. Cowabunga! Ok. Beleza. Trocar de tartaruga.
Tá, aqui não é o mesmo comando, né? Já deu pra perceber que não é o mesmo comando. Eu queria trocar de tartaruga, né? Mas tá, peraí, decora. Tá só decorando os combos aqui, galerinha. Tava bonito ali, mas já retornamos o mapa. Deixa eu ver se agora realmente não quer trocar. Queria trocar de tartaruga, né? Mas é, realmente não quer trocar. Aqui são só as conquistas com pontos. Mas eu quero trocar de personagem. Deixa eu ver se no teclado se modifica. Nope. É, realmente. Select your hero. Aqui que deu. Select your hero. Não, agora sim. So what now, fearless leader? Bom, eu não sei por qual motivo não quer trocar pelo X aqui. Tive que voltar para poder trocar, então, enfim. Big Apple 3PM. Eles vão ter que arrumar isso aí, né? Porque não fica ruim, né? Tartaruga neve, ó. Ah, só no Shoryuken. Tá, deixa eu ver os combos. Oh, Shoryuken. Shoryuken. Tá só no Holly. Dá pra interagir com o cenário. O que eu tô gostando, galerinha, além dos combos, é o cenário que tá muito
muito bacana, os trem quebrando. Tá bem, bem da hora mesmo. Isso que lembra muito aquela parte do Ryu e o Ken quebrando um carro. Não dá pra entrar, já gostou não? Ah. Bom. O Rafael parece que não tem muita coisa, mas... A gente tem um contador de combos ali, ó. 3 acertos, 4 acertos. Eu acho que ali deve ter uma pegada pra... fazer um especial, né? Não precisava tomar uma dessa, né? Bom, vai pra tela aí, pra você. Ah! Pronto. Ah, você é todo especial, hein? É, vai perder sangue aqui. Um abraço, tá, galerinha? Olha. Tá certo. Beleza, energia extra de Sonade. Nota, esse chave de rodas é bem chatinho, né? Tiny Power! Eu acho que o multiplayer, ele deve ser aleatório, né? Também, mas tem um local. A gente, por exemplo, se vocês estiverem com alguém com jogando tanto no PC ou no console, é só apertar start e boas. Ou se vocês tiverem aqueles adaptadores de fliperama, né? Também uma boa. Say your prayers.
Nossa. O cara dá um chute, é o... É o Kratos, né? Certo. Beleza! Cowabunga! Era legal demais! Bloqueou aqui. Tá. Vou encontrar seu diário. Não quero. Realmente não quer trocar. É, tem que arrumar isso aí. Pra trocar de personagem, galerinha, ele não quer trocar de jeito maneira. Quer ficar nessa vibe aí. É, realmente. Isso é um bug dele aí. Isso aqui é pra buscar jogador. Tá, vamos... Uma coisa aqui, pedido especial. É, realmente não quer trocar de jeito maneiro. Realmente eu vou ter que sair do jogo e ver por que que... Ah, tá. É isso mesmo. Vou ter que sair do mapa. Sair do mapa, voltar lá de novo. Pra poder selecionar o personagem, então eles vão ter que arrumar isso aí, porque senão fica muito ruim. Tá bem ruimzinho esse negócio. Único ponto negativo até agora, tá, galerinha? Só a questão de trocar de personagem. Beleza. Beleza, vamos só no skate. Tá certo. Ah, isso, da voadora no skate, tá bom. Olha, dá pra combar assim também. Nossa.
Nossa. Agora você virou o motoqueiro fantasma, hein? Nossa. Difícil, essa aqui é difícil, hein? Ué, não pode esbarrar no, nele, não? Solta! Boa! Aí, ó. Tá certo. Pegando o jeito, pegando o jeito. Nossa. Hop. Tá certo. É, fica meio difícil, não posso esbarrar nele. Olha aí, cara. Ó, não posso esbarrar, não. Como é que eu vou derrotar? Não posso esbarrar. Que isso? Que isso? Ah. Oh, você não vai deixar eu fazer o negócio, né? Bem difícil. Não aceita, cara. Aí não posso esbarrar, ué. Tá dando a teta. Posso trocar? Quer trocar? Aí também não tá deixando trocar, ó. Agora, agora sim. Recording live. Meu Deus. Esse da corridinha aqui tá bem, bem dificinho. Mutants over Broadway. Hey.
Boa. É, sem perder dano aqui vai ser vai ser bem complicado, hein? Poxa, só vacação, hein? Bom, atropelou todo mundo. Concentração total aqui, galera. Tentar sobreviver, porque não é fácil não. Essa fica bem dificinha. Eu já não sei se em Cooper vai ficar mais difícil. Eu acredito que deve ter mais personagem, né? Mais NPCs aí. Esqueça que não pode esbarrar nesse negócio. Meu amigo. Tá certo. Isso pega longe. Poxa. Barradinho. Ai, troça. Que isso. Difícil, desse jeito é difícil. Não pode encostar. Que chefe chato.
Olha aí. É, realmente. Rumble in the zoo. Hey. Tá, agora é o que nós vamos ver os combos aqui. Olha, bem rapidinha, viu? É, mulher, você não larga o microfone nem pra lutar, né? Arr, tomei a teia. Quase cheguei assim. Então quando ele tá... Olha, um detalhe importante, hein, galera. Quando ele estiver carregando, a gente consegue acertar, não. Quebra isso aqui. Eu sei muito bem de onde você é, tá, sapo. Sei muito bem, outra referência aí, ó. Tá com cheio de referência, né? Esse golpe lembra muito o da Chun-Lin. E da Sonya também, Sonya Blade do Mortal Kombat. Vocês sabiam que as tartarugas ninjas já viram, já encontraram com os Power Rangers? Acho que era força animal, né? Os Super Sentais força animal. Depois eu vou trazer também, galerinha, um vídeo especial de Super Sentais, tá? Falando sobre todos os Super Sentais que tem até hoje e os que estão ainda saindo, né? Que até hoje estão saindo Super Sentais, que são os Power Rangers, que a maioria deve conhecer aí. Nossa. E os Kamen Riders também. Macaquinho tá só na pipoca, né? Impressão minha ou o sangue dela aumentou? O sangue dela aumentou, né? Thank you.
Será que dá interagir com você? Não dá não. Pra gente dar o balão, galerinha, ali a gente tem que correr na direção deles, tá? Vamos lá. You're gonna get the horns, partner. Can you dig it, suckers? Ué! Ah lá! É rato! Tá certo, você quer ficar só nessa aí, né? Cowabunga! Ok, vamos voltar nele. Ganhei pontos. Beleza. Eu vou. Vou trocar de personagem, mesmo esqueminha, por enquanto, né? Donatello, a gente não jogou muito, né, com ele na fase, né? Quero ver os combos dele aqui. Será que o Boss enfrenta o mesmo Bros de novo? Vai enfrentar, né? King of the Spill. Yes. Ó, oh, essa música também é do filme. Thank you.
Realmente, o aumento de sangue ali é pra todos, né? Agora, o que eu acho que faltou, galerinha, seria uma dublagem em português. Ia ser muito doido. Com os mesmos dubladores do clássico do... ou dos filmes ou dos quadrinhos, né? Fizeram aquela versão. Solta. Solta. Tum. Volta! Volta! Tá certo. É, aqui em cima tá osso. Solta. Cheio, né? I am the Rat King. Your trespassing was bound. Não lembro desse personagem, não. Falta. Ah, ele tem balão.
Vou dar um macete pra você, ui. Ah, você vai caçar nessa aí, véi? Sai dessa! A gente dá uns tapinhos nele, ele pega, ele corre. Ah, sério que você vai caçar nesse balãozinho, mano? A gente começa a bater ele, ele corre. Solta, rato. Oi, ainda tinha mais uma vida extra? King. Way to go! Show you later, geek. Bom, galera, eu acho que é isso aí. Eu acho que deu pra mostrar vocês bem o jogo. Deu pra mostrar todos os personagens. Espero que vocês tenham gostado. Ou não, não esqueça de comentar, dar um tapa no like, ajude a divulgar esse vídeo para que a gente possa estar sempre melhorando mais. E continuamos, né? Até o próximo vídeo para um outro jogo aí. Então, sayonara, jovens. Let's go.
Let's go!